Oh mano, assustei-me. Oh mano, olha. Tu não morres? Oh mano, olha. Vou cagar nisto, mano. Olha, assustei-me duas ou três vezes já, mano. Oh mano! Fuck! Oh mano! Oh mano! Oi! Vá, para lá, vamos jogar a sério. Mano, vamos jogar a sério. Se bem, mano, já te liguei a sério. Não acredito. Já, já. Olha, não acredito. Até te vou meter. Me apareceu o CVX igual a zero. E então, mano, também não te aparece que eu estava em coisa? Ali aparece, eu, aparece. Estou a andar tipo normal. Não, não estás. Ah, não morres, corno! Então não morro. Tiraste um 35, corno. Ui, bom passada da cabeça. Mano, anda à minha beira e dá-me um tiro. Ah, vai-se ligar agora. Não vou nada, caralho. Até estou a gravar. Depois tu vês. Como é que estás? Olha, vês que não morro? Ei, diz-me que fica a tua arma. Ah. É que esta arma é muito mais melhor boa. Andadas, princesa. Xé, princesa. Olha, já te vi, mano. Não desliga isso. Oh. Eu vi-te passar pelo meio do chão. Oh, mano. Estás a usar comigo, mano. Eu vi-te aqui, mano. A passar aqui. Oh, estás todo morto, o que é isso? Ei, vai te foder, mano. Eu não te conheço desde ontem, mano. Foda-se, mano, mata lá, foda-se. Cai do céu, anda lá. Vais-me borrar todo. Vais-me aparecer. Oh, mano. Não faças isso, mano. Oh. Olha, eu larguei o telemóvel, oh mano, olha, eu larguei o PC e morri-me todo. Oh mano, juro-te, tremi, mano. Oh mano, juro-te por tudo que tremi todo. Aí, oh mano, arrepia-me todo, esquece, não dá. Joga assim, mano. Oh, fui. Ei, agora não morro, cão. Bah, agora sem cheats, agora a treinar, mano. Vamos treinar isto que é para dar uma malha nos amigos dela. Yeah, isso aí. Espera aí, deixa-me só ver aqui as cenas. É que eu queria ver, tipo, a cena do pai. Acho que é isto. Aí, ó, velho. Bot kick. O quê? Espera aí. Bot kick. Não sei. Bot kick. Espera aí. MP. Ops. MP. Vai. Ok. É isto. Vai anywhere. Estás a ver? Agora já consegues comprar mais. Mas só tenho 800 paus. É, yeah, é normal. É para jogar a série? Uhum. Tosse. Eu já não tenho feitos. Prometo. Ai, que puta tiro, mano. Bom tiro, mano. Por acaso foi? Curti. Estou a continuar com o clipe.